Liberdade FM, a bênção do Padre Alessandro Campos, o Padre Sertanejo. Olá, meus amigos, que o amor de Cristo sempre nos mantém ainda mais unidos. Nós estamos vivendo o hoje, e o hoje é o tempo da graça. O nosso Deus não é o Deus do ontem, mas é o Deus do hoje, do agora. Ele se preocupa com o nosso futuro, com a nossa vida, com a nossa felicidade, porque Deus nos criou para sermos felizes. Deus não nos criou para a tristeza. Ele nos criou para a felicidade, não para a frustração. Ele te quer sempre sorrindo, apesar dos problemas, das dificuldades e das provações. A verdadeira certeza de que Deus está conosco em todos os momentos da nossa vida está na palavra que diz: antes que tu formasses no ventre materno de tua mãe, eu te conheci. Antes de saíres do seio de tua mãe, eu te consagrei e te fiz profeta das nações. E não digas que és muito novo, porque a todos quem eu te enviar, irás, e tudo que eu te mandar dizer, dirás. Eu tenho uma oração que eu rezo para Jesus Cristo sempre que enfrento um novo desafio. Eu digo assim: Senhor, eu não sei falar, eu sou apenas uma criança, eu sou muito novo, mas vai e fala por mim. Lembre-se, meu irmão, hoje é o tempo da graça. Que Jesus te abençoe muito neste dia e o faça encontrar o verdadeiro sentido da vida, que é o amor de Deus. Eu te aguardo no nosso próximo encontro e receba agora a bênção de Deus para o seu dia. Senhor nosso Deus, maravilhoso e eterno Pai, eu te peço agora, Senhor, por cada um destes teus filhos e filhas que me escutam agora, aonde quer que eles estejam, Senhor, aonde quer que você esteja, meu irmão, minha irmã, que você possa receber a bênção de Deus Todo-Poderoso agora, te livrando, te protegendo de todo o mal, de todo o perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Receba a bênção de Deus em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Você ouviu na Liberdade FM a bênção do Padre Alessandro Campos, o Padre Sertanejo.